galera do YouTube, tudo bem com vocês? Deixa o seu like se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, estamos voltando às atividades aqui no canal, né? Depois que o canal foi hackeado, então estamos voltando com tudo aqui no canal para ver se a gente volta a ter o engajamento de antes. E eu tenho uma coisinha para falar para vocês. Essa é a última oportunidade, a última chance de você adquirir o meu curso completo de guitarra, o Academia de Guitarra Juninho Nakagawa, com acesso vitalício, tá bom? Está acabando a nossa promoção, é a última semana da promoção do curso, promoção da virada, tá? A gente estendeu ela para vocês, que é a chance que você tem de adquirir o meu curso com acesso vitalício e com o menor preço que ele já teve desde o seu lançamento, beleza? Quero aproveitar essa chance, essa promoção, então clique agora no primeiro link na descrição do vídeo, aproveite e vai ser um imenso prazer ser o seu professor de guitarra, beleza? Tamo junto, que Deus abençoe todos vocês e até o nosso próximo vídeo. Valeu!